Vai anunciar, não? De Bárbara Laís da Baiano Team sobre Isabelle Weber do CT Luiz Muay Thai, o primeiro lugar da competição ficou com Scout Fight. A equipe de Santa Luzia venceu 3 combates do desafio 4x4 Thai Boxing. Matheus Henrique, Bruno Eduarda, Maxwell de Oliveira e Rômulo Raimundo foram os representantes da equipe liderada por Carlos Leandro. Em segundo lugar, as equipes CT Luiz Muay Thai e Souto Team ficaram empatadas com 2 vitórias. Alex Nery e Lucas de Jesus foram os vencedores pela equipe de Luiz Cláudio e Felipe Santos e Welverton Neném na equipe de Bruce Souto. Já a Baiano Team ficou em terceiro lugar com apenas a vitória de Bárbara Laís sobre Isabelle Weber. A equipe venceu os 6 combates, então é ganhadora do 4x4 território. Vamos dar salva de palmas aí, galera! Toda a equipe aqui em cima, aqui, por favor. Quem quiser subir da equipe, pode subir para tirar uma foto. Pode vir todo mundo. Todo mundo que for da equipe aí, pode vir, vamos tirar uma foto. Essa oportunidade do esporte, principalmente na minha região, Santa Luzia, também é apagado. E assim, mais ou menos, a gente tem um projeto para fazer o mesmo para a sociedade, para a nossa equipe. Então, eu estou aqui, quem está de parabéns, sabe, pela iniciativa. Pode contar com a gente aí, rapaz. É nós, a gente está junto mesmo. Agradeço o presidente do evento de primeira, sabe, pela lisura de tudo que aconteceu aqui. É um cara assim, poxa, exemplar mesmo. Ao Jato, as outras equipes, o Bruce, ao Baiano também, entendeu? Assim, agradeço esse privilégio. A gente tá começando agora, os caras já estão lá mais na ponta, mas a gente tá aí, cara, e agradeço essa oportunidade de mostrar o nosso trabalho. A gente tem que agradecer muito o pessoal que dá uma força para nós. E como a gente falou, a gente veio para mostrar serviço e a gente vai participar dos próximos. Saúde. MMA, Muay Thai, Box, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Scout Fight Grace Elite.
melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scout Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. Fisioterapia Physio One, Avenida José Faria da Rocha, 5.369, Eldorado, Contagem.